Pressão que tá aí, ó. 26 mil kg e meio em cima aqui de peça, cara. Aqui não vai dar pra ver as peças aqui, mas lá, não vai dar pra ver as peças lá, ó. Mas tem umas peças ali, dá 26 mil kg e meio. Ó a pressão, dá a pressão no caminhão aí, ó. Rapaz do céu, pressão tudo ficou o negócio aí. Ó, não tem fim, amigo. Subindo dessa segunda subida aí, ó. Dá uma olhada aí, Juninho. Tá com pressão não? Rapaz, olha. Dá uma olhada.